nossa família, beleza? Flávio Ageto na voz, seu amigo fotógrafo, filmmaker aqui do Brasil, mais precisamente do Rio de Janeiro. Pessoal, tô feliz demais, vocês acompanharam aí a introdução do vídeo. Acabei nesse exato momento de receber o meu mais novo gimbal da Huawei. Talvez seja um dos maiores lançamentos deles de 2023. Já não bastasse o M6 Kit, que é um gimbal, porra, top pra caraca, os caras vêm e me lançam o MT2 Kit, que é um gimbal feito pra GoPro, smartphone, câmera de ação, né, GoPro e mirrorless. Cara, já testei aqui em casa já com a X-T30 e com a X-T3, maravilha, lente 18-55, lente, ó, essa aqui também é a lente do kit, ó, essa é uma 16-50. Gente, com a X-T30, o negócio ficou perfeito. Cara, perfeito, esse gimbal vai me fazer partir para a filmagem principal com a X-T30, que é algo que eu já estava pensando, para amenizar o peso, uma câmerazinha que, pô, com a X-T3 bate muito de frente se você não for querer usar o 4K, né, 10 bits. Agora, se você for querer usar o Full HD, como eu tenho usado bastante, cara, essa vai ser a minha câmera principal para filmar. E esse, com certeza, vai ser o meu principal gimbal para filmar, tá? Isso aqui foi apenas um unboxing, não é o review oficial, eu acabei de receber. Não tem como eu falar para vocês assim muitas coisas, tá? Não tem como, realmente, eu não sei ainda mexer nele totalmente. O que eu sei é justamente devido ao M6, que é um gimbal para smartphone, que particularmente é a mesma estrutura, só que fizeram outro gimbal para esse tipo de câmera. E, cara, tô muito, muito, muito satisfeito, muito apaixonado. Obrigado, Rui. Obrigado, thank you. Só tenho a agradecer para vocês, tá? Vou mostrar para vocês aqui rapidinho como é que funciona, ó. Ele vem nessa bolsinha de couro, maravilhosa, bonitinha para carregar ele. Aqui dentro ele tem os cabos, né? Gente, é bastante cabo. É cabo que não acaba mais. Tem cabo pra caramba, né? Tudo que você possa imaginar de cabo tem aqui dentro, beleza? Manualzinho, bem explicado, tá? Manual. Deixa eu fechar aqui para não ficar caro as coisas. O tripézinho que já tá aqui no gimbal, né? Aqui tem o suporte para a GoPro, para botar na GoPro. E aqui o suporte pro smartphone, beleza? O gimbal, pessoal, ele veio aqui dentro, né? Ah, o gimbal veio aqui dentro, já tá aqui já tirei ele, beleza? Deixa eu fechar aqui. Esse aqui é o gimbal, gente, olha só, realmente é um gimbal muito pequeno, tá? Esse aqui é o meu Xiaomi Redmi 9 Pro. Olha o tamanho dele, cara. É quase o tamanho do corpo do gimbal, entendeu? Dois dedinhos é o corpo do gimbal. O principal, a gente bota a mão. Aqui em cima são os motores, né? Vou ligar aqui para vocês verem. Particularmente, vou falar para vocês, balancear ele foi muito fácil, tá? Balancei ele igual faz o balanceamento de qualquer outro gimbal. Ajustei os motores, ajustei tudinho, de cara foi, tá? Já tá aqui com a X-T3, bem balanceado. Bem balanceado. Beleza? Não fiquei seguro, realmente, ele, apesar de ser pequeno, ele parece transmite confiança pra gente poder usar ele. Ele tem um sistema de inteligência artificial, onde você consegue dar os comandos, ele vai e faz muita coisa que você pede. Ele também tem o LED, deixa eu ver se tá ligado. Liguei o LED. Beleza? Esse é o LEDzinho dele. Bora, show? Cara, é isso aí. Vou fazer mais testes. Antes de falar muita coisa, vou fazer mais testes. Tenho que fazer um vídeo promo. Tô buscando várias referências, várias ideias de fazer um vídeo promo com ele. Mas vai ser o meu gimbal principal durante muito tempo. Vou usar bastante ele nos casamentos. Sexta-feira tem casamento. Com certeza esse bichinho vai estar comigo. Valeu? Vários tipos de trampo, vai ser ele, vou dar preferência para ele, porque realmente a Rory merece. Muito obrigado mais uma vez, Rory, muito obrigado, tá?
Então, pessoal, olha só. Quem tiver curioso para saber mais aí, dá um like, curte aí que talvez o próximo vídeo já seja o review oficial desse produto, valeu? Então tamo junto, um grande abraço do seu amigo Flávio Agito aqui do Rio de Janeiro. Tchau, valeu!